My faithful Senhoras e senhores, boa tarde. Queiram fazer a gentileza de sentar-se. É com muita gratidão que estamos aqui celebrando o amor deste jovem casal, que veio de tão longe para poder casar em nossas terras cearenses. Alguém aqui acredita em amor à primeira vista? Eu acredito. Tanto acredito que eu estou presenciando um amor que deu certo, sendo à primeira vista. Há aproximadamente 10 anos, Carleane estava em um coletivo, um transporte coletivo, e deu um problema no transporte e acabou tendo que descer em um determinado local. E ela se depara com o amor da vida dela, descarregando o caminhão. Quem diria? Ela olhou, continuou, e ela voltou a olhar, e ela sentiu algo no coração. Já era amor antes de existir. E hoje, depois de 10 anos, gente, 10 anos, os amores, eles não são duráveis atualmente. Mas um amor para durar essa quantidade de tempo, o quanto que eles amadureceram, o quanto eles aprenderam e persistiram. Muitas vezes vocês poderiam até pensar que não iriam conseguir chegar até aqui. Mas Deus está aqui nos abençoando. Nós vamos fazer uma cerimônia muito bonita, remetida ao nosso estado do Ceará, que é a cerimônia das areias coloridas. Cada areia tem um significado. As areias separadas significam vidas separadas, conjuntos de amigos separados. Não irão mais existir a partir do momento que forem depositadas neste recipiente de vidro que está vazio, os amigos da Carleane e os amigos do Juliano. Vão existir os amigos. E nem a família da Carleane, nem a família do Juliano. Vai existir a família. E este é o único momento da cerimônia que eles estarão separados. Foi difícil, ele queria te pegar lá em cima, viu? Mas eu vou te separar só um pouquinho do seu amado, por favor, Carleane, Juliano. Eu peço que, por gentileza, o Júnior, a Marliane e a irmã Michele, irmã do Juliano, possam vir os três aqui à frente, por favor. Porque vocês três, representando os irmãos, vão depositar as primeiras areias para abençoar o casal. Não tem problema se cair fora, é até melhor porque transborda, tá? Então, Júnior vai depositar as areias de cor azul escuro, representando a maturidade. Vão ser todos os irmãos juntos, tá? Tudo, para dar realmente muita maturidade ao casal. Já Marliane vai depositar as areias de cor amarela,
representando a prosperidade, a alegria. Já Michele vai depositar as areias de cor verde. Precisamos de esperança a cada dia, por uma manhã, uma tarde, uma noite melhores. Podem colocar juntos, não tem problema se derramar, porque numa futura renovação de votos, porque eles terão muitos filhos. Juliano me relatou que quer ter vários filhos. Te prepara, Carleana. Então, não tem problema deixar espaço vazio, exatamente por conta dos filhos que eles virão a ter. Podem vir os três. Nós vamos agora colocar as areias, que bênção de paz é bênção dupla, né? Então, Carleane, por favor, leve o recipiente. Juliano vai levar para sua sogra a areia, que vai ser de cor rosa, representando romance. A senhora que testemunhou desde a primeira vez, né? Então, por favor. Se cair, é sinal que vai transbordar muito romance. Pode colocar até o restinho, pode bater no fundinho. Casal tem que ter romance, né? Pode trazer. Deus vai me perdoar, porque tem alguns ainda que vão depositar. Eu vou tirar só um pouquinho do romance, porque ele já tem muito romance, né? Só um pouquinho. Porque bênção de mãe é incrível. Agora eu peço o senhor Carlos e a dona Solange que possam vir aqui à frente, por favor. Carlos vai depositar as areias de cor azul, representando a serenidade. Já a senhora dona Solange vai colocar as areias de cor lilás, representando a espiritualidade que esse casal tem que ter. Sempre acreditar em Deus nos momentos mais difíceis, mas também não esquecer nos momentos de alegria. Gostei, seu Carlos. Pode cumprimentar o casal, por favor. Nós vamos receber o símbolo do matrimônio.
Ele é em formato circular, pois não tem começo e nem fim. E quando são unificados, fica em um formato de infinito. Então, vamos receber as alianças. Vocês podem ficar juntos, por favor. Clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow. So... A bênção das alianças é muito importante, porque é a bênção do matrimônio. Então, todos nós iremos fazer uma oração universal, que é muito forte para todos. Então, eu peço que, por gentileza, todos possam ficar em posição de respeito, com as mãos voltadas para este casal, para que todos nós possamos conduzir a oração que Deus nos ensinou, que é o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus. Vocês já foram muitas coisas. Pessoas desconhecidas que se olharam na rua. Amigos, namorados, noivos. E estão prestes a se tornarem marido e mulher. Então nós vamos, no ponto auge de nossa cerimônia, fazer a troca dos votos. Quem será o primeiro ou a primeira corajosa? Ele. Até porque foi ela que deu em cima de você, né? Então você tem que falar. Eu sei da história toda, tá? Eu já acompanho o casal há vários meses. Ela disse que não e ele disse que sim. Então eu fico meio em dúvida. Juliano, por favor. Nossa história, não falei tudo isso aqui que é muita coisa.
Para resumir nossa história, posso te dizer que te amo. E como eu te amo. Espero construir uma linda família com você. E vamos. Agora posso dizer que sou milionário. Sabe por quê? Eu tenho a joia mais preciosa ao meu lado, que é você. Eu disse que te amo. Eu te amo. Estamos aqui realizando mais um sonho que muitos outros que ainda estão por vir. Ai, gente, não vou conseguir. Comemoramos hoje o que já começamos há 10 anos atrás. Você disse que é 11, mas tá bom. Quando eu fui para Rio Preto para estudar, e como dizia minha amada vozinha, acabou arrumando macho. Mas mal sabia ela que Deus tinha preparado o homem mais gentil e simpático desse mundo para eu amar. E que me conquistou com um prato de macarrão às 3 da tarde. Desde então, eu amo você pelo seu coração cheio de bondade, generosidade, humildade, pelo seu jeito de gargalhar, por me ensinar a ser humilde também com as pessoas, por sua amizade e, claro, por suas pernas grossas. Amo você pelo cuidado que tem comigo e nossas meninas, por tentar me proteger, às vezes até de mim mesma, por fazer as pazes sempre com comida. Vou me perdoar todas as vezes que eu bati o carro e também por passar por todos os buracos de São João do Rio Preto. Nesses 10 anos juntos, já vimos um trailer de como será a nossa vida e que nem sempre será fácil, mas o que importa é que teremos Deus e você nela. Eu desejo, meu amor, que a gente só perca tempo com nossa felicidade e para os momentos difíceis que não abrimos mão do bom e velho diálogo, que possamos exercer sempre a empatia para conviver e o amor para nos guiar. Eu não vou te prometer uma vida perfeita, até porque depois desse tempo todo você não irá esperar isso de mim. Eu ainda vou fazer muita gororoba dizendo que é comida. Eu ainda vou esquecer do teu ovo de cada dia. Eu vou continuar pedindo pra você parar de tomar energético. Eu ainda vou diminuir a velocidade do carro quando a gente conversa. Eu ainda vou cantar músicas que você não gosta. Eu ainda vou reclamar das suas escolhas de filmes. E você ainda vai reclamar do pelo das meninas pela casa. Eu ainda vou errar bastante e acertar também. Eu ainda vou chorar e rir com você. Eu ainda vou te ensinar e também aprender muito com você. Eu ainda vou dividir muitas alegrias e perrengues com você. Nós vamos nos aventurar muito por aí. Ainda vai ter muito abraço de família.
ainda vamos rir de como a Mora dorme e como a Lola ronca. Porque essa é a nossa vida, bem do nosso jeito. E eu amo nossa pequena família, ainda de nós quatro. E eu amo você. Vamos encerrar o ciclo da cerimônia das areias coloridas. Então, Carleane vai depositar as areias de cor branca, representando a paz no relacionamento. Já o Juliano vai depositar as areias de cor vermelha, representando a paixão. Então, por favor, podem colocar os dois juntos. Transbordando. E para transbordar ainda mais desta celebração, eu vou colocar as areias de cor laranja, representando a energia que esse casal tem, viu? Para ficar até 3 horas da manhã todos os dias, né? Trabalhando. O casal trabalhador que sempre será muito abençoado. Juntamente com as areias de cor lilás, para poder lembrar da cada renovação de ciclo. Aqui é o início de uma longa caminhada que está sendo testemunhada pelos que vocês mais amam e pela imensidão deste mar, que seja o amor de vocês. Lembrem-se sempre, conciliem. Conversem. Vocês optaram por estar juntos para poder permanecer. Sempre tenham a humildade de conversar. Até porque Carleane e Juliano disse que não vê os dias dele sem você. Que você é a mulher mais linda do mundo. Então, Juliano, você pode beijar sua linda esposa.